Olá, meu povo querido do Nordeste! Como é bom estar novamente com vocês aí, vocês recebendo a gente aí na sua casa. Muito obrigado por sintonizar aí o canal e estar assistindo aí ao Papo de Fogão que está começando agora. Hoje nós estamos aqui no Ceará, especificamente aqui no Porto das Dunas Praia Hotel, um hotel de charme, gente, tudo novinho, os apartamentos maravilhosos. Dá uma olhada só. E aí, gostaram? Pois é, gente, e hoje nós estamos aqui com Van Régia. Ela é uma cozinheira, dona de um restaurante aqui maravilhoso, é um dos mais visitados, né, Van? Não é isso? Na verdade, já virou um point. Um point, um né? Um point turístico da comida raiz. É, gente, ela vai preparar, daqui a pouco ela vai falar para vocês sobre o prato que ela vai fazer, que aí é raiz mesmo, é daqui do Ceará mesmo, não é isso? Sim, sim. É, faz parte do cardápio da comida popular do Ceará. É a nossa mão de vaca. Uhum. É um prato muito apreciado, um prato que era feito assim pelos antigos, né? Uhum. E o meu restaurante, ele tem esse intuito, Fernando, de resgatar os sabores de raiz. Certo. Né? Tudo que é de raiz você encontra lá no restaurante. Vamos lá. Gente, mão de vaca é o nosso ossobuco, ou chambaril, como chamam lá em Natal, se chamam chambaril, né? Chambaril, ossobuco, e aqui é mão de vaca, não é isso? Aqui é mão de vaca. Então vamos lá, vamos começar, vamos começar a preparar. Vamos lá, então. A gente vai começar com o processo de selagem da nossa carne. Aqui eu tô usando azeite. Vamos ligar o fogo. Porque a chama é alta, hein? Aqui é boa, é boa. Você vai conseguir selar bem direitinho isso daí, viu? Porque é bom, né? É trabalhar ótimo, com fogo, com a chama, bom, né? Com a chama boa. Então, aqui eu começo só um fiozinho, porque também a mão de vaca já é uma carne gordurosa. Então a gente não precisa de tanta gordura. Tá. Gente, vocês querem saber essa receita? Abre a câmera do seu celular. Tá vendo esse QR Code aqui? Pronto. Bota a câmera, vai cair exatamente nessa receita que ela tá fazendo, tá? E se liguem aí que a gente sempre publica antes as receitas do Papo de Fogão para que vocês possam comprar os ingredientes e na hora que estiver passando o programa, você já tá com as receitas, com os ingredientes comprados, você vai assistindo e já vai preparando, tá? Sim, uma dica muito boa na hora da compra da carne é sempre escolher uma carne que esteja com uma cor fresquinha, vermelhinha, uma carne que tenha brilho. Essa aqui já tá marinando desde cedinho. Certo. Né? Eu fiz aqui um processo, eu tenho um sal temperado, esse sal aqui eu uso no restaurante. Mas não é nada demais, é sal com pimenta do reino, alho, noz moscada. Certo. Então esse salzinho já tá aqui no ponto, pra deixar a carne num sabor que eu preciso. Tá. Aí foi usado aqui, eu coloquei os ingredientes pra mostrar pra vocês. Só pra ficar facinho aí de na hora que vocês olhar a receita, vai ficar um pouco mais fácil. Vou colocar um pouquinho de alho só pra subir o aroma. E aqui eu venho já com a minha carne que já tá temperada. O que é que você botou no tempero aqui da carne? Então, só esse sal? Aqui eu coloquei o sal, um pouquinho de pimenta do reino, eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Um pouquinho de pimenta do reino, um pouco de colorau. Somente. Aí usei aqui os talinhos do coentro. Do coentro, certo. A própria raiz, não sei se dá pra vocês verem aqui. Tá. Aí usei pimenta de cheiro e cebola. E aí deixou marinando durante quanto tempo? Deixei marinando, aqui já deve estar com umas 4 horas já, 4, 5 horas. Tá. Vocês pudessem sentir esse cheirinho. É maravilhoso. É bom demais. Um dia a gente vai chegar, a tecnologia vai chegar, né? E a gente vai conseguir que a televisão, mostrar as pessoas sintam esse cheiro, né? Sim. Bom, enquanto tá aí selando, eu queria que você contasse pra gente como foi a emoção
de receber a Doma do Ceará 2020, não é isso? Menina, se eu soubesse, eu teria trazido aquele troféu. Olha, foi assim uma... Porque foi uma surpresa na indicação, né? Já foi pra mim, assim, nossa, uma grande honra. E mais surpresa ainda quando eu fui... A vencedora. A vencedora do prêmio, né? Conta para as pessoas que não sabem o que é. A Doma tem a Doma Ceará, tem vários estados, tem esse concurso. Não é um concurso, né? Na realidade, é como se fosse o Oscar da gastronomia do Brasil, né? É uma premiação nacional, onde eles escolhem chefes de vários estados. Eu já recebi alguns outros prêmios, mas uma premiação nacional ainda não tinha vindo, e dá aquele gostinho, né, de... É bom, de felicidade, é bom demais, né? É bom, é bom. E acho que ela já selou de um Olha lado. Olha só. Vocês estão vendo que ela fica aqui douradinha. E o ponto que eu quero é esse. Aquele tempero, aquele sal que eu coloquei, ele já ajuda também a dar essa dourada. Gente, vocês cozinharem com um fogo bom, né? Faz toda a diferença, olha, né? O cozinheiro precisa de um bom fogo, precisa de uma boa faca. Exato. Né? Tendo os utensílios aí, Fernanda, a gente vai longe. Faca é um negócio que, olha, tem gente que vai, pega a faca assim, olha, aí vai abrir garrafa, lata, aí chega a dar um negócio assim, cada vez... Chega a dar um fio na barriga. Né? Aí tem gente que vai cortar com aquelas facas assim, tipo essa daqui, ou as outras, né, boas. Aí vai cortar um osso com a faca dessa. Meu, gente, não faça isso, não. Ai, é um crime. Não faça isso, não. É um crime. Não acabe com a... Acaba com o nosso coração. Agora eu vou pra um processo. Eu chamo de processo mágico. Isso aqui, além de dar sabor pra minha comida, ela resgata um pouco o gostinho da roça, o gostinho dos engenhos, que é a cachaça. A maioria dos meus pratos, Fernando, eu sempre uso a cachaça. Porque assim, como eu te falei, como eu resgato os sabores do Ceará, a cachaça é muito nossa. Muito. E aqui tem muita cachaça boa, Muita né? cachaça boa, muita cachaça boa. Então assim, na grande maioria dos meus pratos, ou entra a cachaça ou entra o fogo no maçarico. Entendi. Sempre tem aquele gostinho de fumaça. E aqui é uma dica pra vocês, é sempre que for flambar em casa, usa um copinho pra não colocar a garrafa e ter o risco de um acidente. Aí a gente vem aqui, coloca, como o fogo é bom. Olha só. É muito bonito, né? É bom demais. É bom demais. E a cachaça é boa. A gente sabe quando a cachaça é boa, quando o alquinho demora a sair. Olha só. Gente, o aroma que subiu aqui com essa cachaça, vocês não têm noção, não. É bom demais. Ei, aqui é a isso, base... Essa mão de vaca com a cachaçinha. Perfeito. Com o pirãozinho, amigo. E é assim que a gente vai servir. Ah, Maria. Pro almoço de sábado, é perfeito. Van, eu vou pedir um minutinho pra você. Nós vamos ver a dica rápida agora. E depois vamos para os nossos comerciais e daqui a pouco a gente volta com mais Papo do Fogão. A dica rápida de hoje vai ser aqui no Lovina, em João Pessoa. E o chefe Eduardo vai preparar o que pra gente, amigo? Uma moqueca de peixe e camarão. Como é que é essa moqueca que você faz? Nós vamos começar com a cebola e o alho. Pra dar uma suada boa. Gente, e gravar o programa aqui com essa vista maravilhosa, beira da praia. Olha, tô aqui, ó, bermudão, bem relax, né? É verão. Você quer essa receita? Abre a câmera do seu celular, tá vendo esse QR Code aqui? Você coloca no QR Code, vai cair exatamente na receita que ele tá fazendo, tá? Você aproveita, vai lá, segue a gente no Papo de Fogão. E depois as receitas tem tanto no blog do BG aqui na Paraíba, quanto no Rio Grande do Norte e no nosso site www.papodefogão.com.br. Vai lá, aguardamos vocês e no nosso canal do YouTube. Vai lá e se inscreva. Vou acrescentar um pouco de... azeite de dendê. Certo, para dar uma cor e um sabor, né? Exato. Gente, você só tem que tomar cuidado o seguinte: se você colocar muito dendê,
ele vai roubar todo o sabor do prato, tá? Então você só vai comer dendê. Então você tem que colocar um pouquinho, não bote muito não, tá? A gente vai colocar tomate, pimentões, cebola, uns legumes e ovos também a gente acrescenta nela, tá? Certo? Camarões aqui a gente desliga, certo? Deixando ferver um pouco, a gente vai acrescentar os peixes. Peixe. A posta de peixe, que é uma pescada amarela, que é pescada por aqui mesmo, na região. Tá, deixa eu lhe perguntar um negócio. Se não tiver a pescada, qual o peixe que você pode recomenda? Pode ser outro peixe. De forma que seja um peixe firme, certo? Que ele não se desmanche muito quando você for fazer ele. Tá? Mas um dourado, pode um ser um caçal... Dourado, cação dá certo também. Um cação, pode ser um robalo. Pra encher com um pouco de cuidado para não quebrar a posse de peixe. Certo? Você bota algum engrossante nesse molho, não, né? Não. Ele tá. Já engrossa por que si quer? Só. Quero a pimenta, um pouco de pimenta. Isso é pimenta moída, pimenta do reino. Certo. Tá? Coloco um pouco só para dar um saborzinho. Um pouco de sal também. Um pouco de sal. Vamos deixar ela fervendo. Quando ela começar a ferver, a gente acrescenta os camarões salteados. Certo. Certo? Pra não perder um pouco do tempo do camarão. Pra ele não ficar um pouco borrachudo e cozinhar demais. Acho que não coloquei sal. Bota não. Sal vem aqui, tá? Tá bom, viu? Aí acrescenta o camarão. Acrescenta o camarão. E? E os legumes e o ovos também. Finalizada a nossa moqueca de peixe e camarão. Vamos botar no prato? Vamos pratar? Vamos. Pronta a nossa moqueca. Vamos embora, vamos comer. Foi a melhor parte. Vamos. Tá gostoso? Saborosíssima. Pessoal, vocês vindo aqui para João Pessoa, não deixe de vir aqui no Lovina e comer essa moqueca, viu? Vale a pena. Bom demais. Estamos de volta com Papo de Fogão aqui do Ceará, diretamente aqui do Porto das Dunas Praia Hotel, diretamente aqui de Aquiraz, e aqui com a chefe Van, da Cozinha da Van, Culinária da Van, né? Da Van. Que é um restaurante aqui, que é um point aqui de Fortaleza. E aqui ela já está preparando aqui o osso buco, que aqui eles chamam de mão de vaca. Então, Fernando, aqui já criou uma crostinha no fundo da panela, que também vai ajudar no tempero da minha carne. Já virei, já tá bem fritinha de um lado, do outro. Aí agora,
a gente vem com o processo para fazer o caldo dessa mão de vaca, tá? Eu vou aqui acrescentar mais um pouco de alho, deixar o alho ficar bem douradinho. Vânia, e como é que foi a história do restaurante? Há quanto tempo você tem? Quando é que você decidiu abrir? Então, menina, na realidade foi assim. O processo todo da culinária da Vânia já vai fazer 14 anos. Mas eu comecei vendendo comida na porta da minha casa. Vendendo os famosos pratinhos aqui de Fortaleza. E foram 7 anos de vendendo comida na rua, vendendo comida na calçada. Entendi. E depois desses 7 anos, né, assim, que pegou, graças a Deus, foi muito bem aceito pela minha cidade, teve. Se espalhou imediatamente o nome, enfim. Eu consegui abrir o primeiro restaurante no bairro Benfica, que é um bairro boêmio aqui da cidade. E passei 5 anos nesse restaurante, no primeiro restaurante, que foi também um boom, foi um sucesso, né? Tá com 1 ano e meio, Fernando, que eu consegui ampliar, consegui mudar para um outro restaurante bem grande, que já é o dobro do primeiro que eu abri. Entendi. Né? Quantas mesas lá você comporta? Atendemos 60 mesas. 60 mesas. 60 mesas. É coisa. É muita coisa, é muito trabalho. Diga aí, pessoal, o Instagram e o telefone para reserva. Então, culinária.davan, o telefone para reserva é o 3046-8600. Mas você consegue agilizar tudo pelo próprio Instagram, tá? Fazer reserva, inclusive. Tá. Caso tenha alguma dificuldade, esse telefone que eu dei pra vocês também é o WhatsApp, que a gente já tem o cardápio eletrônico. É super fácil. Bom, esse aqui que eu entrei por último é o colorau, que a gente vem pra dar uma cozinha para nosso caldo. E agora eu vou entrar com as nossas ervinhas, nosso cheiro verde, que isso aqui a gente usa muito, não sei se lá em Natal vocês usam também. Usa muito cheiro verde. Que é a cara da nossa comida. É a cara do Nordeste, né? É a cara do Nordeste. Hoje, como o programa ele passa praticamente em todos os estados do Nordeste, e é onde é muito consumido o coentro. Na região, no Sul e no Sudeste, é bem menos, né? Bem é muito menos. Mais a cebolinha. A salsa, né? A salsa. A salsa do que o coentro. Sim. E esse cheirinho é bom demais, né? Eu adoro o cheirinho do coentro. Refogado, então, é que fica bom mesmo. E aqui a gente vai formar um caldo. Delícia. Dia desse a gente fez um purê com coentro. Um creme de coentro. Rapaz, pense numa coisa saborosa. Com coentro a gente faz tudo, até gin. Eu sirvo gin com coentro. E falar em gin, coentro em drink. Já tá pronto, meu querido, nosso drink? Já? Então traga pra cá que vamos ver como é que é esse drink aí. Ele tá aqui preparando, o barman aqui do Porto das Dunas tá preparando um drink aqui pra gente. E daqui a pouco vocês vão ver, viu? Aqui a gente tem uma outra... uma outra verdurinha aqui, que é a pimenta de cheiro. Eu acho que isso aqui tem um gosto da comida do Brasil, né? Nem só do Nordeste, né? Todo lugar se usa. A gente tem eu tenho um segredinho que veio da minha avó, que ela não gostava de cortar a pimenta de cheiro, que ela dizia que o cheiro ficava na faca. Entendi. Aí então, bota a pimenta. Via das dúvidas. Olha, eu sigo o conselho, que afinal de contas foi com essa mulher que eu aprendi a cozinhar. Conselho de vó, amiga. Ainda mais na cozinha, a gente tem que fazer. Então, assim, ela pegava a pimenta de cheiro, estourava e jogava no caldão dela. Aqui já tá um cheiro incrível, porque depois que entra todas as verdurinhas, que entra tudo aí, que o negócio vai ficando bom. Aí a gente, aqui eu já tô com uma panelinha com água do lado, que também é uma coisa que facilita muito a vida da gente. Aí eu venho e vou regar. E essa carne vai ser cozida, se for na pressão, ela vai em torno de uns 30 minutos. Se for na panela convencional, a gente vai precisar aí de umas 2 horas de fogo. Aqui eu coloquei a água, mas vocês podem também utilizar todos os talos dessas verdurinhas aqui que a gente cortou. As sementes do tomate, o talo do coentro, a casca da cebola, a casca do alho. Tudo isso a gente pode colocar nessa panela, formar um caldo de legumes
que é um realçador natural. Do sabor, né? Do sabor, exatamente. É que a gente vem e cobre, ó. E aí agora também é só deixar no fogo. Aí aqui só deixa no só fogo. Só deixar agora, no fogo. A gente já fez todo o trabalho, agora é ele. Deixa agora o fogo é trabalhar. Show de bola. Bom, aqui já tá tudo pronto, né? Tudo caminhado. Aqui é só deixar o fogo moendo. Você agora... vai tomar uma cervejinha, como nós vamos fazer daqui a pouco, vamos tomar um drink. Mas antes disso, vamos para os nossos comerciais. Daqui a pouco a gente volta com mais Papo de Fogão. Estamos de volta com Papo de Fogão. Hoje aqui no Ceará, em Aquiraz. Falei certo agora, meu amor? Ó, pronto. É porque eu já levei tanto puxão de orelha aqui. E com a chefe Van, da culinária da Van, que tá preparando aqui. Gente, olha, chega a tá arrepiando da vontade que eu tô de comer esse negócio. Essa mão de vaca, e já vou preparar um pirão, comida de cabra macho, viu, Fernando? Tá, gente, vocês aí, aqui é a mágica da TV, certo? É, como vocês sabem, esse prato aqui demora duas horas e pouco no fogo, não é isso, Van? Em torno de 2 horas a tá. 2 horas e meia no fogo. Tá, e aí deixa eu lhe perguntar um negócio, eu tô vendo aí que já tem batata, maxixe, então, cenoura. Sim. A gente deixou os legumes, mas eu até deixei esses aqui pra mostrar pra vocês. Esse aqui é o nosso maxixe, tem quiabo, eu coloquei cenoura, coloquei batata, todas aquelas verdurinhas que eu já mostrei, vou colocar aqui uns pimentões, mas... Coloca se quiser, porque isso aqui é mais para deixar realmente o prato bem bonito. Certo. Pra gente fazer uma foto linda. Tá. Aí, então, que momento que você coloca a batata, a cenoura? Em quanto tempo aí que então, já tá cozido? Quando já tá praticamente pronto, aí a gente vai e já coloca os legumes para eles ficarem um pouco al dente. Certo. E aí vem aqui, já tá borbulhando e a gente vai jogar aqui mais um pouquinho do cheiro verde. Pra ficar ainda mais bonito. Vocês não têm noção do aroma. Está parecendo uma moqueca de sertanejo, né? Eita. A gente poderia até batizar o prato com esse nome, moqueca de sertanejo. É. Aqui eu já reservei um pouquinho do caldo, eu vou tirar mais um pouco. Uhum. E desse caldinho a gente vai fazer o pirão. Vai ser o acompanhamento do nosso prato. Ó, o caldinho já tá bem reduzido, tá grossinho por conta dos legumes também. Van, tem como acelerar aí, Van? Porque eu tô com fome. Ah. Eu já tô aqui desejando já esse negócio. Já tá dando super certo. Van, sempre gostou de cozinha? Sempre gostei, Fernando. É? Há quanto tempo você tá nessa? Você se formou? É formada não? Não, na realidade eu sou cozinheira de raiz mesmo. Sou autodidata, crio todas as minhas receitas, mas tudo na base da comida da minha avó. Eu fui criada com a avó. E ela era uma cozinheira de mão cheia. Roubou o livrinho de receita dela? Menina! Na realidade, nem precisou de bolinho de receita. Porque como eu era, assim, fui criada com ela, tinha uns tios que eram mais velhos. E como eu era mais nova, então ela me pegava pra Cristo. Eu era auxiliar de cozinha, né? Pronto. Cortava as verduras, ficava do lado e ia provando. A minha comida é muito afetiva, assim. Ela vem realmente dos sabores que eu sentia na infância. Né? É totalmente resgatado o sabor da infância. Tanto que quando você vai lá no restaurante para provar minhas comidas, os pratos já são um pouco mais arrumados, mas assim, uma coisa que eu quis muito foi respeitar os sabores mesmo na nossa comida de raiz. É bom demais. Ave Maria, eu adoro essas coisas. Bom, aqui já tá no ponto, a gente vai apagar e agora a gente vai para o pirão. O pirão. Agora, antes de você começar a fazer esse seu pirão, tá esquentando aí, vamos aqui, traga aqui, meu querido. Como é que é o seu nome? Ítalo. Olha só, que menina, coisa bonita. Não podia faltar, né? Não. Tu sabe que isso aqui eu que pedi, de tangerina, que é cítrico, pra combinar com a nossa carne, que é uma carne um pouco mais gordurosa. E a gente vai pra parte boa. Que o negócio bom é gravar programa de TV cozinhando, gente. Cozinhando. A gente olha, come, a gente toma cozinhando, cozinhando, bebendo, batendo papo, não tem coisa melhor, é né, não? É bom demais, a gente se sente em casa.
favor. Muito obrigada. O que é que tem aqui dentro? Aqui uma caipirosca de tangerina, certo? A tangerina literalmente foi trazida de comerciantes próximos, certo. Bem regional, para essa degustação. Tá bom, e o que é que tem aqui? Cachaça, vodka, é o quê? Tangerina e um pouquinho de açúcar só para equilibrar. Tá, e esse... O verdinho só para dar aquela quebra de cor. Tá bom, então vamos lá. Obrigado, saúde, Ítalo. Servidos. Minha nossa. E é muito bom. De caipirosca de tangerina. Muito bom. É. É gostoso demais, é, né? É bom. Gostoso, refrescante. Lembrando o seguinte, se beber, não dirija. Não vale a pena. O risco é muito grande para você e para as outras pessoas, tá? Então nada de beber. E ó, se tem menos de 18, tá fora, viu? Pode não. Nem pense. Então pronto, o caldinho já levantou a fervura. Quando chega nesse ponto aqui, aí eu venho, vou dar um pouquinho de ritmo, vou ajudar aqui para não acontecer de empelotar. E eu venho com a farinha de mandioca e vou jogando e vou mexendo. Pessoal, lembre o seguinte, quer essa receita aqui, todas as outras do Papo de Fogão, abre seu telefone aí, abre a câmera dele, pega aqui esse QR Code, tem toda essa receita aqui. E sigam a gente nas redes sociais. Gente, vai lá, sigam a gente, comentem, peça receitas que a gente está sempre atendendo, certo? E se inscreva no canal da gente do YouTube. É bem facinho, vai lá, procura lá, Papo de Fogão. Aí vai lá, inscrever. Quando você clicar ali em inscrever, vai aparecer um sininho. Você clica no sininho que toda vez que a gente postar alguma coisa, você vai receber uma notificação e vai saber o que é que a gente está postando e vai saber de primeira mão. No YouTube, a receita normalmente a gente coloca na quarta ou quinta-feira, tá? No Instagram, a gente só coloca no sábado pela manhã. Vamos lá? Já está aqui no ponto. Olha que delícia, Fernando. Vamos lá montar o prato? Agora a gente vai para a montagem. Então vamos lá. Pessoal, o prato estava tão bom, mas estava tão bom, que não deu nem tempo da gente filmar a gente comendo. Mas corre lá nas nossas redes sociais, ou no nosso site www.papodefogão.com.br, ou no nosso canal do YouTube, para pegar a receita e fazer essa delícia. Um grande abraço e semana que vem tem mais Papo de Fogão Verão para vocês. Então assim, a minha comida ela é muito afetiva. Deixa eu botar só um pouquinho pra cá, porque eu morro de medo de virar esse negócio. Hoje a receita que nós vamos iniciar aqui no programa... É pouca cerveja. Se eu tivesse tomado mais uma, já tava saindo, fluindo direitinho, entendeu?